Você viu, ó, ele balançou. Era pra ter caído essa água aí. Não cai, cara. Não cai, não. Isso que eu tô te falando. No outro teste que a gente viu lá, os caras tinham um dedo pra completar, depois pulava fora a água pulava fora do copo, tenta caindo quase sozinho.